Olá, sejam todos muito bem-vindos ao meu laboratório. Olá, sejam todos muito bem-vindos ao laboratório da Shuri. Bom, hoje então estamos continuando com mais um episódio da série onde a gente conta um pouquinho sobre como que estamos criando uma empresa de hardware aqui no Brasil. Pra quem ainda não assistiu os episódios da série, a gente já tá no terceiro episódio, então vale a pena conferir o primeiro e o segundo pra entender o que tá rolando agora no terceiro. No episódio de hoje a gente vai contar como que a gente saiu de um protótipo até um produto comercial. Mas antes da gente começar a destrinchar esse assunto, a gente quer agradecer muito a todos os comentários, a todo o apoio de vocês. Vocês se engajaram muito em deixar sugestões, muitas palavras para motivar a gente. Então a gente está muito grato por todo o engajamento de vocês. Muito obrigada. Não só aqui no YouTube, mas vocês foram até o Instagram também, seguiram a nossa página, estão curtindo as publicações que a gente está colocando lá, mandando mensagens, falando que acredita no projeto e mostrando realmente interesse em até adquirir eles, e está deixando a gente cada vez mais motivado. A gente parou no último vídeo chegando na estaca protótipo, né? Então a gente tinha ali um mini protótipozinho e dali que partiu os Eletroblocks, né? Quando tu tem uma ideia que quer transformar em produto, tu tem que se atentar a diversos pequenos detalhes. Por exemplo, segurança deles, o preço deles, os componentes que tu vai utilizar. São muitos detalhes que tem que prestar atenção, porque para um produto estar embaladinho, bonitinho lá em um lugar para comprar, muita coisa teve que acontecer para até chegar esse momento, né? E o que acontece é que no momento que tu tá fazendo um protótipo, tu tá meio que jogando com as tuas regras. Então, o jeito que tu imaginou, o jeito que tu pensou, tu vai colocando no papel, ou prototipando aquilo e beleza. Pode ser que no final saia um Frankenstein, mas alguma coisa vai sair dali. Só que quando tu tá tentando transformar esse protótipo em um produto, tu começa a ter que jogar com regras de outras pessoas. Então, às vezes, tu precisa, por exemplo, do serviço de uma empresa para produzir a quantidade das suas placas, e daí tu vai ter que se adequar a como aquela empresa trabalha. Na verdade, depois a gente foi começando a descobrir que não é como aquela empresa trabalha, é como o mundo Exato. De produção trabalha. Então, como a gente nunca nem conhecia esse mundo, a gente tinha fabricado, né, tipo, feito as nossas placas, os nossos protótipos de uma maneira que não conversava muito bem como que as indústrias trabalham. Quando tu vai fazer uma embalagem, tem toda uma regra de como as empresas de embalagem funcionam. Quando tu vai criar placas, tem todas as regras de como as empresas de placas eletrônicas funcionam. Quando tu vai fabricar uma peça de plástico que vai ser injetada, tem uma série de regras que tem que ser seguida. Então, assim, são diversas regras que não é ensinada para as pessoas no dia a dia, na escola, numa faculdade ou num curso, por exemplo, né? São coisas que tu vai ter que aprender no fazendo mesmo. Uhum. Pelo menos pra gente foi assim, eu acredito que pra maioria das pessoas que começa a tentar transformar uma ideia em um produto, vão vivenciar. O que dá muito medo é que no começo, quando tu começa a tentar fazer isso acontecer, existem muitas palavras, muitas técnicas, muitas pessoas que tu não conhece. Então, é muito frustrante, às vezes, quando tu vai só tirar uma dúvida com uma pessoa, por exemplo, sobre as tuas placas eletrônicas, e tu ainda não sabe o que aquela palavra significa. E quando eu chegava pra conversar com as pessoas, elas começavam a falar dessas palavras que eu não conhecia, porque elas faziam parte do meu mundo, e eu ficava meio tipo, tá, beleza, eu preciso de um boom list, eu nem sei o que é isso. E não só essas regras que são uma dificuldade pra quem tá começando, mas também a quantidade mínima que essas empresas trabalham. Elas estão acostumadas a trabalhar com empresas grandes, que estão desenvolvendo produtos já em grande escala e coisas do tipo. E quando uma empresa pequena vai pedir um serviço para ela, logo de cara ela pergunta qual vai ser a quantidade que a gente vai fazer, né? Para saber se ela vai nos atender ou não. E para quem está começando a trabalhar com uma quantidade muito grande, é mais difícil. Então, por isso que a gente precisa também é não só validar muito bem que esse produto vai ser realmente vendido, mas também de recurso financeiro. A gente teve a felicidade de ser contemplado com o recurso do Synapse, que a gente já conversou sobre ele no vídeo anterior, então se tu não sabe muito bem o que é o Synapse, que foi a forma com que a gente conseguiu levantar a primeira graninha para fazer a nossa empresa acontecer, tu pode assistir o vídeo anterior. Exatamente, então a gente já tinha o recurso, só que a gente não tinha exatamente a quantidade que a gente ia produzir. Porque mesmo aquele recurso seria escasso quando a gente pensa em produzir um produto em grande escala. Porque a gente não está falando de 300, 400 reais, a gente já está falando de 20 mil, de 30 mil. Isso para fazer uma coisa específica do teu projeto. E são várias partes específicas. Então, um desafio também é juntar todas elas para caber no orçamento e também fazer elas se conversarem, né? Porque a empresa que fabrica as placas, ela vai precisar de informações de dimensões que a empresa que está fabricando a base vai te fornecer, ou então a pessoa que está fazendo a base vai te fornecer. Então, fazer todo mundo se conversar
também é um desafio. Bom, os Airtoblocks, para ficar mais fácil de explicar para vocês, a gente pode dividir eles em alguns setores. Né? Existe o setor das placas de circuito, que daí englobam as placas, os componentes, as regras de circuito de fabricação eletrônica mesmo. Existe a parte de conexão entre eles. Muita gente acha que a transmissão de energia acontece entre eles por meio das bases e dos ímãs, mas não é bem assim. Existem conectores especiais acoplados às placas que faz a conexão entre... A passagem de informação entre o bloquinho e o passagem de energia também. Existe também a parte das bases, onde são as bases de plástico que são acopladas nas extremidades. Existem os ímãs que auxiliam na conexão entre os módulos, os bloquinhos. Existe toda a parte de identidade visual dos Airtoblocks, que não pode ficar de lado, que também é bem importante pra gente. Isso engloba embalagens, manuais. Os manuais também já entram em outra parte, que é a parte didática do produto. E os Airtoblocks é, sim, um produto bastante didático, né? Então ele precisa também da parte teórica, do que está sendo ensinado com a prática ali da brincadeira com os blocos. E também existe uma outra parte que ela é bem importante, que é a empresa em si, né? Que documentações, papeladas, regras, coisas do tipo, então entram também em coisas que têm que ser cuidadas nesse processo. Quando a gente tinha apenas um protótipo, todas essas etapas, todas essas partes, elas não existiam, porque era só uma coisa. Era só o bloquinho, Eletroblocks, com as bases, o circuito eletrônico, as conexões, tudo ali. Era tudo uma coisa só. E hoje, como está se transformando cada vez mais em um produto mesmo, então a gente precisa meio que dividir cada uma dessas coisas para poder se aprofundar nelas. Porque nem todo mundo vai trabalhar em tudo. A empresa Eletroblocks, ela ainda é bem pequena, né? Poucas pessoas trabalham de fato no projeto Eletroblocks. E assim, uma coisa bem importante é conseguir chamar pessoas com habilidades diferentes para dentro de um projeto. Isso ficou muito claro para mim depois de um tempo onde eu comecei a perceber dentro do que os Eletroblocks iriam exigir de mim, eu daria conta. Um caso muito legal de se contar é o caso das bases, né? Que lá no começo, onde tudo começou, era, como vocês sabem, um vídeo, uma ideia, e eu tinha algumas... Eu queria fazer com que blocos se conectassem, mas eu não sabia exatamente como eles seriam, como seria o design deles, como que a conexão funcionaria. Então eu comecei a trabalhar em diversos protótipos, em diversas ideias, e cada uma delas foi testada e validada de uma forma. Um dos últimos protótipos que eu fiz, ele tem essa carinha aí que vocês estão vendo. Claro que depois ele foi refinado diversas vezes, e quando eu falo diversas vezes é tipo muitas vezes. Muitas. Porque eu queria chegar numa versão que fosse perfeitinha, assim, que ele encaixasse de forma certinha na placa, que fosse fácil de injetar, que tivesse um design bonito, que tudo coubesse nele, tanto os ímãs quanto a placa, quanto os conectores. Era um grande desafio e eu achava que minhas habilidades de modelagem 3D já eram suficientes para encarar isso. Então eu fiquei muito tempo tentando fazer uma base bem robusta. E quem sabe esse foi o meu maior erro do tipo do Airtoblocks, em achar que uma coisa que é bem importante para o projeto, ela poderia ser feita de forma meio que amadora, né? Porque eu ainda era um amador na modelagem 3D. E claro que eu poderia conseguir um dia chegar no nível que, meu, eu fiz as bases e tá tudo bem, tá tudo perfeito, mas isso ia demorar muito tempo. E por que eu não posso pedir o auxílio de uma pessoa especializada nisso, uma pessoa que já tem esse conhecimento para me ajudar? Na hora, quem sabe, por orgulho ou por achar que o projeto é meu, então eu tenho que fazer isso, porque senão, né, não sei. Eu acabei tentando fazer a ponto de, meu, ok, eu acho que é melhor chamar mesmo a ajuda de alguém especializado. E essa pessoa estava dentro do laboratório mesmo, nem foi tão difícil de encontrar assim, eu tinha os recursos do Synapse para contratar ele. Então, por isso que eu digo que, quem sabe, foi um dos maiores erros que eu cometi no Airtoblocks, de não ter pedido o auxílio de uma pessoa especializada logo de cara e ter tentado fazer conta própria. Eu acho que esse é um sentimento que ele acaba pairando por quase todas as áreas dos Airtoblocks, né? Porque o que acontece é que nas bases ficou bem evidente, porque tu tentou por muito tempo ficar lá fuçando e tentando fazer. Já na parte de circuito eletrônico, bem rápido, tu conseguiu passar essa tarefa, tu conseguiu construir o circuito conceito e passar para essa tarefa de construir o circuito robusto para uma empresa especializada, né? Uhum. E só que daí já era outra coisa, que eu acho que tu não queria que acontecesse também nas bases. Que é um sentimento como se fosse uma falsa culpa, sabe? Tu se sente culpado, tu se sente meio mal por não estar de fato construindo aquilo.
Não quer dizer que a gente não está construindo isso, a gente está. Hoje a gente já tem essa clareza de que o que a gente fez até agora é sim nosso. Foi a gente que construiu, porque a gente construiu a ideia, o conceito, e a gente que procurou essas pessoas e deu as instruções corretas para elas poderem evoluir o projeto para a gente e tornar ele mais profissional e mais robusto. Mas em um primeiro momento parece muito, a gente se sente até meio culpado, do tipo assim, como assim, eu tive a ideia desse circuito, mas eu vou contratar alguém para deixar ele melhor, ou alguém para deixar ele seguro. E assim, vai ser inevitável tu precisar de ajuda de pessoas especializadas nas áreas delas para te ajudar em algum projeto. E isso, hoje em dia, eu vejo com outros olhos completamente diferentes, eu vejo que é muito mais legal tu conseguir juntar pessoas em prol de um projeto do que tentar fazer por conta própria tudo sozinho. Porque provavelmente tu não vai conseguir abraçar o mundo todo, então tu não vai fazer, tu até pode fazer tudo, mas não vai ficar com uma qualidade como se tu tivesse contratado pessoas especializadas em cada área. Por exemplo, eu e a Júlia tentar fazer uma embalagem do zero, a gente vai desenhar lá uma embalagemzinha e tal, não vai ficar a embalagem Xbox que os Xbox merecem, sabe? Então por isso a gente pode contar com a ajuda de outras pessoas. E ter esses contatos e ter o apoio dessas pessoas é muito importante. A gente tem a grande sorte de várias pessoas muito legais gostarem da ideia do Xbox e quererem nos ajudar. Uma das coisas que a gente mais está aprendendo nessa fase de fazer com que o nosso protótipo vire um produto é a gente não ser cabeça dura e orgulhoso a ponto de dizer assim, tipo, ah não, eu preciso resolver esse problema ou eu tenho que dar conta de resolver esse problema, sendo que a gente precisa ser sincero nesse momento e identificar o que a gente consegue e o que a gente não consegue fazer. E também não se sentir mal caso a gente não tenha as habilidades necessárias nesse momento para resolver um problema, sendo que existe uma pessoa que a gente conhece ou existe alguma empresa, alguém que possa ajudar a gente a conseguir sair desse momento. Porque se eu não sei resolver isso nesse momento, e o meu produto, a minha empresa precisa que isso seja resolvido, eu preciso resolver isso de alguma forma. Não necessariamente eu preciso botar a mão na massa e fazer isso acontecer, mas eu preciso fazer com que alguém faça, eu preciso conseguir encontrar a forma disso acontecer. Vai chegar um momento onde a gente não vai mais precisar de tanta ajuda em certas coisas, porque a gente já aprendeu e já tem o conhecimento necessário para encarar os problemas que estão surgindo, né? Então hoje, eu não tenho o conhecimento necessário em circuitos eletrônicos para conseguir fazer com que todos os bloquinhos sejam desenvolvidos da maneira perfeita, a mais perfeita possível. Mas o que é muito legal é que nesse processo de fazer desse contato com a empresa, de enviar os bloquinhos, de trazer, não sei o que, eu consegui identificar que é algo que eu tenho muita vontade de fazer e é algo que eu tenho muita vontade de explorar. Então eu já estou começando a estudar mais sobre isso para num futuro muito próximo os eletroblocos não dependerem tanto de outras pessoas e conseguirem sugar mais esse conhecimento de mim. E isso que a Júlia falou de não depender tanto de outras pessoas, não que depender dessas pessoas seja ruim contratar uma pessoa para fazer isso. Não, não é só isso. Mas é pra gente ter o poder em mãos, digamos assim, sabe? Então, quando a gente tiver uma ideia nova, a gente não precisar explicar, depender de uma pessoa e tal, a gente já conseguir fazer. A gente quer fazer isso na hora, a gente é muito imediatista e muito ansioso mesmo. Então, às vezes, tipo, tem a ideia de um bloquinho aqui, eu quero conseguir prototipar, fazer ele agora, já mandar pra fábrica lá pra trazer as plaquinhas já semana que vem pra mim. E não pegar, fazer um circuito prova de conceito, depois pegar essa prova de conceito, conversar com alguém e daí essa pessoa tentar entender o que eu tô pensando, desenvolver o circuito, me mandar a primeira versão, testa a primeira versão, volta, até eu mandar então pra produção, pra mim ter um bloquinho, pra poder conectar nos outros e validar junto com os outros bloquinhos. Por conta dessa ansiedade nossa também, a gente busca especializar em conhecimentos que hoje a gente não tem. E também uma coisa que muita gente nessa transição de protótipo pra produto acaba fazendo e que a gente não fez tanto na realidade, porque eu nunca tive muito esse medo, mas existem muitas pessoas que têm medo de se eu compartilhar meu projeto, se eu falar dele, se eu mostrar para as pessoas o que eu estou fazendo, vão me roubar a minha ideia. Uma ideia por si só é só uma ideia, sabe? Tu transformar essa ideia em algo maior, existe muita coisa que tu vai adquirindo a partir do momento que tu vai se aprofundando na tua ideia. E cada ideia tem seus requisitos, tem suas dificuldades, tem o universo todo daquela ideia, sabe? Os Xbox tem o universo todo de problemas, de soluções, de coisas que a gente enfrentou e que a gente vai enfrentar ainda que regem sobre os Xbox. Outra ideia de uma outra pessoa, ela pode até compartilhar essa ideia comigo, mas ela já tá trabalhando nisso há um bom tempo, ela já conhece bem mais tanto o mercado quanto as soluções que ela tá fazendo. Então, assim, tanto medo assim de compartilhar de forma excessiva esse medo pode acabar atrapalhando. Claro que ter precauções, né? Coisas que tu quer proteger no teu produto.
principalmente alguma coisa que tu desenvolveu, alguma coisa que tu descobriu que é muito específica isso. Ali. No Zephyrbox tem vários detalhezinhos que, assim, são coisas que a gente acabou descobrindo no decorrer do processo e que hoje a gente não é uma informação pública, assim, pra qualquer um descobrir ou conhecer. Mas a ideia Eletroblox e o conceito Eletroblox, a gente não tem medo nenhum de chegar para uma empresa e falar assim, ó, a gente tem um problema nisso, a gente precisa de ajuda nisso, aqui estão os documentos que a gente tem, esse é o projeto que a gente tem, porque se a gente tiver muito esse medo, a gente vai acabar se isolando numa caixinha e todo mundo vai ficar de fora e não vai conseguir nem entrar para ajudar, né? Então agora a maior diferença de um protótipo para um produto é que a gente consegue dividir os eletroblocos em várias partes diferentes. Por isso que hoje a gente consegue ter uma base bem robusta, um circuito eletrônico bem robusto, uma identidade visual bem robusta, conectores bem robustos e vários outros detalhezinhos que se encaminham para algo muito mais profissional do que o que a gente tinha como protótipo. E como a gente disse, em cada uma dessas partes, pessoas nos ajudaram, a gente recorreu a pessoas, a empresas e tudo junto que está se formando os Eletroblox como produto. Então, para cada um de vocês que estiver um pouco mais interessado nos Eletroblox e conhecer um pouquinho mais sobre a nossa história, as coisas que a gente está vivenciando, vocês podem deixar suas dúvidas aqui embaixo. Ou para quem quiser ficar ainda mais próximo dos Eletroblox, tem o nosso Instagram, onde tem conteúdos bem exclusivozinhos, bem para quem é mais fã dos Eletroblox mesmo, que tá lá. É bem fácil de achar, é @eletroblox. E sério, tem bastante gente que já tá seguindo lá, já tá interagindo, já tá mandando mensagens, perguntando coisas, compartilhando. E isso deixa a gente bem feliz e entusiasmado. A gente tem muito mais certeza que nosso lançamento já vai estar sendo acompanhado por mais pessoas e as pessoas já estão cativadas e nos ajudando. Então isso é muito importante. E é isso aí, gente. Vejo vocês no próximo vídeo. Tchau. Tchau.